Eu ontem fui ao cinema com um amigo gay e ele tentou fazer aquele move de bolas de pocas em cima da pila, que era para ir lá com a mão, mas eu enganei e fui com a boca. Eu pensei que me engana, mas que ainda não sou eu.